pode ser 20. Mas no entanto existe um porém. 99 nunca vai ser 100. Mandioca, açaí, caranguejo, castanha do Pará, o tacacá. Mas cuidado que já tá pra acabar. Miséria, todos têm pão com ovo. No rio tem peixe, não precisa pescar. No bolso esmola, basta se cadastrar. Portal da Amazônia, que entrega tudo de forma bizonha. Tem muita riqueza pra gringo explorar, e pra nós aqui um buraco a tapa. Estudar, e eles enchem o bolso a comemorar.